nadar. Depois ali eles arrastaram ali dois senhores que estão com o pé. Arrastaram o pé. Estava a ver o meu filho. Está a ver ali, está a dar um bocadinho até aqui. Não sei se está tão pronto. Se calhar não. Embora. E depois a gente logo fala-se. Passa uma.